Bora fazer umas brincadeiras aqui, rapidinho. Vamos brincar aqui de praxe, né? De praxe. Aí o cara deve estar pensando, caralho, o cara bufou o Chicó, tá me detonando. Ui! Nossa, eu achei que não ia pegar, velho. Depois que eu rolei pra trás, eu lembrei, eu vi, mano, ele vai dar espetada. Só que eu achei que não ia pegar. Pegou na pontinha. Boa, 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 boa. Pontinha, pontinha mesmo, essa foi legal. Como achar o quê? Como achar a de 10? Pera aí, tá com a bexiga do coração aqui na frente. Ah, como achar mais de um no jogo dessas pedras? Vai fazendo quest. Tem lugares que dropam ela. Tem certos inimigos do jogo. Elas são bem raras. Ela não é. Você não consegue essas pedras fáceis assim, não. A mais fácil, entre aspas, que você dropa é a dracônica normal, a fo de forja normal, porque tem bem mais armas nesse sentido, né? Pra você. Evoluir, no caso. Não é nem que você acha mais, é porque tem mais armas, né? Aqui a gente tá ferrado, hein? Olha a bexiga. Porra, menino. Foi o que isso aí que ele jogou, hein? Foi as garrinhas lá, foi as garrinhas da noite? Olha o taio do life, mano. Deve ter se tirado o quê aí? Deve ter tirado uns 600 aí, não tirou? 500? Mano, eu não morri na cagada pura agora. Você tá doido? Nossa! Não passou nem Wi-Fi nessa daí, hein? Caralho! Mano, tá pegando. Aqui eu consigo PVP tranquilo, mesmo com esse nível que eu tô, velho. É só invasão mesmo que não. Não vai deixar eu bufar, né? Nossa. Dois desse bagulho aí. Ele foi spamando, né? Ele não deixou bufar, miserável. Ele bufou. Cara, eu tenho que parar de ser besta. Eu tenho que parar de querer cumprimentar o povo, velho. Eu já vou logo bufando. O cara vai cumprimentar e tamo na cara, tá ligado? Eu sempre me fodo nessas coisas. Chego lá, eu vou cumprimentar. Aí eu vou querer bufar. Aí o cara não vai. O cara não vai deixar. O cara já bufou, já fez o que tinha que fazer. Vou deixar aqui, até aqui no buffzinho, ó.
Oxe, fica fechado o bagulho, ó. Tá achando fácil, mas eu acho que eu vou testar depois com um nível menor pra ver se ainda é mais rápido, mas eu acho que tá achando fácil. E não repetiu, até agora não repetiu, não foi? Não repetiu. Nossa, pegou. Tá vendo que não dá pra confiar? O cara já chegou na vantagem ali. Eu fui ficar esperando. Pensei que, né, não vai, tem que chegar batendo já essa porra. Nada de honra. Senhor, o cara tá vestido de malandro. Você espera que o cara vai fazer alguma coisa de destreza? O cara já vem no, nos laser, nas espadas Jedi da vida. É, bora ver. O próximo personagem que a gente for brincar lá, eu vou segurar ele no 150. A gente vai ver como é que ele vai lidar. É pra invasão mesmo. Só que invasão é foda, né, velho? Invasão é um massacre da porra. O cara tem que manjar muito pra. Esse aí foi mais tranquilo. Oxi! Ui! É a da DLC já. Morri. Boa. Achei que ia dar merda. Achei que ia dar merda. Nossa, mas essa magia daqui é uma cagação, né, velho? Um ano pra soltar essa porra desse bagulho. Vai lá, faz a posição de cagar, agacha pra cagar. Até que a merda saia, você já apanhou duas vezes. Nossa senhora. Essa outra aqui também é foda, bicho. O cara vai começar. As borboletas tá aparecendo já. Aí você apanha, pronto, já não funciona. É pra a borboleta ficar ali. Tem que esperar você rodar pra borboleta funcionar, velho. Ai, meu Deus do céu. Passei o bagulho. Não? Que é isso, homem? Calma. Oxente, como?
cara tava vendo. Não, o cara tinha vencido, velho. O cara tinha vencido. Tu viu, Max? O cara tinha vencido. Não, agora eu não entendi. Max tava rindo de quê? É porque Max chega assim, rindo assim. Eu tenho que perguntar o que foi. Porque eu não sei o que foi. Aconteceu tanta coisa. O cara tinha vencido. Mas eu sei o que é isso. Que eu já fiz muito isso. Eu acho que ainda faço. Isso é coisa de noob. Noob faz muito isso. O cara tá vencendo, mas o cara fica com medo de ir pra cima, tá ligado? Ele vai querer se garantir e ficar jogando. Não, o cara tem que ir pra cima quando o outro tá morrendo, tá ligado? Isso acontece muito, velho. Acontece muito. Droga, velho. Boa, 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 boa. Boa, boa, boa. Até foi disso aí. Mas não. Perceba, o cara vai e começa todo aquele processo aí. Sabe aquele dia que você não consegue usar? Aí eu vou, agora eu vou começar. Aí ele vai, se agacha, pra depois fazer assim, pra explodir, pra poder o negócio começar a sair. Puta que pariu, velho. Você já tomou 10 lasers na cara, mano. Tentarei ser civilizado, né? Fiz merda aqui já fiz merda. Funcionou, cacete! Né, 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 né! Eu conheço essa! Não, não, não pra você, viu? Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Essa eu conheço. Essa aí eu conheço. Essa é boa, essa é boa. Essa aí. Essa daí, se pegar, dói, dói muito. Soberania Cariana. Já tem um personagem, ó. Criado perfeito para ela já. Essa é a Cataneira Cariana. Samurai Cariana. Tá pronto ali já. Nossa, eu fico pensando, mano, eu quero jogar com todos os personagens que eu criei, velho. Não tem dia pra isso, bicho. É ele de novo?
Ó, esperou, esperou, esperou. Boa. Boa! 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 Gostei, o foguinho foi, esquivou, levou. Rapaz, parece até que eu calculei, mas isso aqui são jogadas profissionais. Tudo muito bem calculado, velho. Tudo muito bem calculado. Gente, só vou essa, né? Eu só vou essa, eu esqueci que eu tenho que fazer o jogo, né? Eu só vou essa, só vou essa. Tem só mais uma. Rapaz, eu esqueci do jogo aqui, velho. Tem que sair matando o chefinho, né? Com chicote. Rapaz! Boa, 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 boa. Será que é ele de novo? A primeira quase que ele me leva, hein? Ih, deu erro. Deu erro? Ah, aquele saco, velho. Mas não foi lá. Que merda. Eita, a distância da porra. Nossa, velho, que distância. Mano, ele tava lagado. Ele tava lagado porque teve uma espadada dele que não pegou em mim. E teve uma chicotada minha que passou direto e pegou nele. Ele tava lagado porque... Vocês viram a distância que pegou aquele negócio, velho? Eu fiquei parado porque eu esperei. Bom, ele vai bater, não precisa nem esquivar, tá ligado? Não tava no range daquela porra. Mas enfim, tá bom. É isso aí, é isso aí. Vou deixar isso aqui como vídeo, né? Eu solto no canal aí depois. É isso aí, pessoal. Pra quem assistiu esse vídeo aqui, se curtiu, não tá inscrito no canal, se inscreve, compartilha, comenta, participa das lives. Aí tem live no canal aqui todos os dias. Eu vou ficando por aqui. Um abraço, um beijo e até a próxima. Pronto. Deixa salvo aqui.